Olá, boa noite. Estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O Exame Nacional do Ensino Médio vem mudando para incluir mais e melhor os alunos com necessidades diferentes. É o caso dos surdos, que têm tido o seu direito de usar a língua brasileira de sinais respeitado a partir do recurso das videoprovas. Fernanda nasceu surda. Com o apoio da escola, aprendeu a língua brasileira de sinais e passou por todas as séries do ensino fundamental e médio. Hoje, no terceiro ano, está pronta para fazer o Enem. Ela quer ser ou pedagoga ou jornalista. Sim, eu estou me preparando. Aqui na escola, e nós estamos sendo muito ajudados, principalmente na questão da língua portuguesa como segunda língua. E eu sinto que isso está me preparando, está me ajudando e fortalecendo para, para o Enem. Porque isso é para é, é o surdo mesmo. Né? Nós sabemos que nós temos alguns desafios educacionais. E a prova adaptada em Libras é um suporte muito precioso. Há 15 anos, a professora Tatiane escolheu dar aulas de biologia e física para alunos surdos. Diferentemente de, dos alunos que ouvem, o aluno surdo, quando chega para nós, ele ainda está em processo de aquisição da língua portuguesa. Então a gente tem que ter esse carinho, esse olhar diferenciado, para estar tá dando suporte para esse aluno também. Nesse processo de aquisição de língua, são alunos que, quando trabalhados, desenvolvidos e olhados atentamente com esse olhar mesmo pedagógico, observando as suas diferenças, desempenham seu papel maravilhosamente dentro da sociedade. Pela segunda vez na história do Enem, os alunos surdos terão a opção de fazer a vídeo prova traduzida em língua brasileira de sinais, libras. Na video-prova, as questões e opções de resposta são apresentadas em Libras. O participante recebe um notebook para assistir às questões, que são as mesmas e na mesma ordem da prova regular. Já as respostas devem ser marcadas na folha de redação e no cartão resposta, assim como é feito na prova aplicada aos demais alunos. Além da videoprova, os alunos surdos também poderão contar com intérpretes de Libras na sala de prova. Em 2017. 1.635 alunos fizeram a videoprova e 1.357 optaram por receber auxílio do tradutor intérprete de Libras. O candidato que necessitar de auxílio deve indicar na inscrição, que está aberta até o dia 18 de maio. Além de surdos, também podem solicitar atendimento especial pessoas cegas ou com baixa visão, deficiência física ou intelectual, dislexia. Déficit de atenção e autismo as pessoas que têm por exemplo deficiência visual têm uma prova adaptada especialmente para eles para os alunos eh, que são surdos ter a, a vídeo prova por exemplo auxilia que ele possa realmente enxergar ver, ler, interpretar a prova da forma mais adequada, ou seja, trazendo justiça a essas pessoas, trazendo a possibilidade de efetivamente participarem. Maristela é diretora da escola bilingue Libras e Português Escrito de Taguatinga, cidade a cerca de 30 quilômetros do centro de Brasília. Aqui estudam 140 surdos. Pelo menos 14 vão fazer o Enem este ano. Ela comemora as possibilidades oferecidas ao aluno surdo no Enem. São iniciativas muito importantes, né? Resultados de muitas lutas de toda a comunidade surda, juntamente com todos os professores do Distrito Federal, porque nós acreditamos que à medida que ele tem acessibilidade, provas na sua própria língua, o desempenho, o resultado dele vai ser melhor. Então, é mais garantia de que ele vai chegar assim às universidades e ter mais condições de vida, vida digna para esses estudantes. E vale lembrar que a inscrição de todos os candidatos do Enem deve ser feita na página do participante na internet. Para os alunos que utilizam Libras, as instruções podem ser acessadas também na língua brasileira de sinais. Basta acessar o canal do INEP no YouTube. O presidente Michel Temer usou as redes sociais para comemorar a trajetória de recuperação do setor varejista. Segundo o presidente, este é mais um bom motivo para celebrar os dois anos do governo. Temer ressaltou que os brasileiros estão consumindo mais e que isso movimenta toda a economia. Em março, o setor avançou 6,5% e em relação ao mesmo período do ano passado. Este é o melhor resultado nessa base de comparação desde abril de 2014. Nós ficamos por aqui, você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Uma ótima noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.